Ir ao posto de combustível há muito tempo é uma tarefa difícil para o brasileiro, que tem sofrido na hora de encher o tanque. Aconteceu nos últimos dias o primeiro aumento dos combustíveis, após a empresa Petrobras mudar aí a política de preços em maio de 2023. Após o último aumento dos combustíveis pela Petrobras, fica aquela dúvida, na hora de usar a bomba de combustível, você vai abastecer com álcool, etanol ou com gasolina? E o tocantinense prefere abastecer com qual combustível? Gasolina ou etanol? Eu prefiro a gasolina. Rende mais. Gasolina. Por conta da eficácia da octanagem da gasolina, que é muito mais superior. A gasolina tem mais rendimento. O álcool não tem rendimento, então a diferença não compensa não, de preço. O economista e mestre em desenvolvimento econômico, Júlio Pascoal, esclarece sobre a política de preços da Petrobras e quando o combustível etanol é mais viável. Nós produzimos 100% do petróleo que utilizamos. No entanto, não refinamos todo ele. 40% daquele que é retirado do pré-sal, que é mais grosso, mais viscoso, ele é exportado e nós importamos já os derivados, uma vez que a Petrobras não tem tecnologia no momento para refiná-lo em condições de competitividade. Então é muito importante que o governo destine parte dos lucros da Petrobras para o refino. Com relação a comprar gasolina ou comprar álcool, toda vez que a relação, você pegar o preço do álcool, dividir pelo da gasolina e der um percentual de 70%, até 70%, vale a pena colocar álcool. Acima disso, gasolina. Hoje, o etanol está R$3,77 e a gasolina R$5,87. Então, vale a pena colocar álcool ou etanol, porque a relação é de 64%.